alguém desesperar e ter angústia. Se existe alguém no céu para te guardar, é Jesus que está vendo a sua vida e a qualquer hora Ele pode te ajudar. Ele é o oásis do deserto e o barco salva a vida em alto mar. É o farol entre os fusíveis que iluminam o barco que está prestes a naufragar. E é a companhia das noites de vigília e o lenitivo na decepção, na dor. É o pai amigo do marido abandonado, sombra e refúgio da esposa sem amor. Ele é quem dá chuva e alimento e faz brotar a erva em cada estação. Pode uma mãe esquecer o seu filhinho, mas ele não esquece nem sequer um só cristão. É ele quem alvora a bandeira quando o inimigo se levanta tão voraz. Foi ele que na cruz foi tão ferido, levou o castigo que hoje nos traz a paz. Adolescente e o lírio que orna a virgem em seu labor. Ele é a musa inesgotável que inspira o poeta peregrino sonhador. É a doce melodia do cantor, dispenseiro que alimenta a igreja. Ele é o guarda que não toscaneja. Ele é o cloro que o pecador almeja. Ele é a mão paterna que acalenta o pobre órfão, consolador e guia do estrangeiro viajou. Da viúva e a rocha que deu água pra Israel. É ele que é o nosso curador e a sua graça é mais doce que o mel. E a sua graça